Animais da fazenda. O porco e sua alimentação. A alimentação do porco se compõe basicamente de cereais, que tem como função fornecer ao animal energia e proteína. Destes, os mais comuns são a cevada, o milho e o trigo. O milho é uma boa fonte de energia para pequenos suínos. Os porcos domésticos comem grãos e restos de comida.